Olá pessoal, hoje eu vou falar para vocês aqui sobre o Mangue Seco. Pois é, o lugar que eu moro aqui é um paraíso, pessoal. O Mangue Seco é um vilarejo pequeno, vilarejo de pescadores. Vilarejozinho aqui que fica entre a Praia de Jericoacoara e o Guriú. Os nativos daqui, pessoal, eles estão acentuados pelo INCRA, que é o Instituto Nacional de Reforma Agrária. Na vila mora cerca de 200 famílias. Uma curiosidade aqui, ó, que antigamente a vila era conhecida como Santa Maria. E com o passar do tempo ela mudou de nome, né, para Mangue Seco, devido a uma árvore de mangue que era um ponto de referência para os pescadores que passavam naquele tempo. Para chegar no Mangue Seco, vindo de Jeri, temos que atravessar a ponte do Mangue Seco. Para quem acha que o Mangue Seco não tem nada, aí que você se engana, viu? Nós temos várias barracas, que são até bastante conhecidas, frequentadas pelos famosos. Nós temos a barraca do Henrique, o espaço Canamale do meu amigão César. Temos aí também a barraca do Goiabeira, a barraca do Cacau, barraca do Henrique. Sem falar nas lagoas que são belíssimas, um espetáculo. Nós temos aqui uma pracinha, sempre bem bonita, sempre bem organizada. Inclusive até agora teve uma reforma feita pelos próprios moradores. Pessoal, se garante aí. Temos também a Lagoa da Coca-Cola, que inclusive eu já coloquei em outro vídeo. No lado da lagoa nós temos aí o Cantinho do Lazer do meu amigão Valdir. Temos também um restaurante caipirão aí, que fica no outro lado. Lagoa Azeda. Pessoal, vale a pena conhecer o Mangue Seco. Aqui você vai poder ver os cavalos marinhos ao vivo. Para quem gosta de natureza, esse é o lugar. Para quem gosta de surfar, praticar um kite, esse é o bom lugar. Para quem gosta de pescar, aqui no nosso amigão aí, pegando um peixão aí, esse é o perfeito lugar, o melhor pôr do sol que tem, mais lindo do mundo. Depois que chega a noite, né? Aí que a festa começa. E de vez em quando rola aquele forrozão. Muito bom. Galerinha, o nosso vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, se inscreve no canal para dar uma força. E até o próximo vídeo.